E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kuturo Hitokiri. Como vocês estão? Tudo belezinha? Bom, eu bom. Bom, resolvi trazer esse jogo, esse Kindle Bolt. Pareceu interessante, aí resolvi conhecer o jogo. Vou estar jogando pela primeira vez com vocês, tá? Então vamos ver de qual é que é desse jogo. Datação, qualidade gráficas. Tá, eu vou tirar COA, profundidade de campo, loot. Também que não acho necessidade nisso aqui. É. Não sei, 4K mesmo. Beleza. Tá, sobrevivência, história. Tá, vamos em sobrevivência que eu quero ver de qual é que é. E começou. Tá, a gente pula. Dá uma faquinha. O que mais? Tá, a gente tem inventário. Ah, esse aqui é o foco. Bom, vou estar jogando na manete. Tá respondendo bem. Vamos ver no teclado se respondendo do mesmo jeito. É, tá respondendo bem. O gráfico tá bonito. Vamos lá. Corre. A ilha perdida. Legal. Olha, tem o efeito dos passos. Legal. Isso, ninho. Pedra. Tá, as pedras são muito abundantes e versátil. Bom, galerinha, eu tive que dar uma reinstalada no jogo, porque o jogo parece que
Não tá muito bem otimizado pra 4K. Mas em outras qualidades parece que tá rodando bem. É, agora tá melhor. O frame está bem melhor agora. Então vamos lá, galerinha. Vamos construir uma barca, né? Tá, construímos a corda. Tem que acostumar com esse menu. O que que é isso aqui? Poço de palmas. Arma. Tá, eu quero. Não pega, não? Ah, tá, meu inventário tá cheio. Tá, campear. Usar. Posso soltar, não? Beleza. Tá. Corda. E essa corda? Para trás. Ele some? Não. Subi, né? Ela segura automaticamente, então. Bom. Chave Nautilus. Eu preciso de três, né? Mais duas, né? Tem alguma outra coisa aqui? Tem não, né? Tá, então tem que conseguir mais duas. Vou liberar um poder arcano. Nós temos carne crua. Tá
Eu acho que não tem mais nada, né? Já tem uma lá no outro canto. Queria ver se dava pra pescar. Deve dar, né? Mas... é. Vai ser degradado a carne. Ah, então a carne tem limite de tempo para ela não estragar. Ixi. Bom. E eu acho que encalhou, hein? Foi. Por enquanto é de boa. Bom, agora se ela, se tiver inimigo, ela vai ter que bater um pouco mais rápido, né? Porque é um ataque só por vez. Mas o jogo tá legal, tá interessante. Opa! Ah, agora a gente pode jogar pedra. Ah, então a gente tem. Como é que troca de arma aqui? Ah, uma para lançar, o outro para combate. É. Legal. Meu vigor já foi, né? Tá, vamos em rango. Deixa eu ver se dá pra craftar alguma coisa. Aqui não vou precisar de pão, galho e carne. Pone besta. Deve ser aquilo ali, né? Não dá pra subir. Essa câmera, a movimentação dela é um pouco estranha, porque ela tem a hora que ela fica longe e fica perto.
Achei que dava pra montar, né? Mas. Beleza, coitado que esses bichos dormiu. Opa. Corre. Bom, dois foi. Vamos salvar. O jogo tá bem gostoso de jogar, bem legalzinho. Ah, esse aqui precisa de quê? Presta. Bolsa de palmas. Eu precisava de duas. Eu tô cheio. Tá bom? Vê se dá pra jogar alguma coisa fora. Não dá pra jogar fora. Tem três ali, vou tentar. É na pedra aqui, não vai dar não, hein? Ah, tá. Se despertar um. Pegar uma carne dele para poder fazer uma machadinha. Tá, uma lança também não dá para fazer. Martelo. Monta. Então vamos tentar ir na. Tá, vou na faca. Sem vigor. É, vou ter que matar uns porquinhos aqui pra poder. Aqui. Yeah.
É, nessa aqui não dá pra ir não. Nossa, arranca muito pouquinho. É, precisa de vigor. Sem vigor. Sem vigor, tá osso. É, tô meio ferrado, hein? Sem vigor aqui. Tem sangue. Isso. Vigor, beleza. Uma sala já cansa. Cadê o bicho? Puta, foi. Ó, o outro veio frenético, mano. Nossa. Um ataque só é bem complicado. Pois bem, voltei do início. Muito bom. Tô com a mesma coisa? Tô, então beleza. É. Bom, eu não vou dizer que é um Souls-like, porque não é tão difícil como Souls-like, mas sinal que a gente vai morrer muito, hein? Poxa, isso aqui serve. Será que não dá pra fazer nada com isso aqui? Eu vou ter que ficar de olho no vigor. Aqui. O meu vigor já deu duas barrinhas ali. Já não é bom sinal. Nossa, é muito lenta. Nossa, ele corre demais.
Aí vou ter que voltar lá de novo. É isso? Parece que é isso. Tá, não dá pra ficar stealth aqui, né? É um ataque só, galerinha. Não tem jeito. Tá, vou usar. Nossa, mandou longe. Podia ser mais rápida, né? Beleza. Carne, será que essa carne não dá pra gente fazer nada? Não posso pegar. Olha que bosta. Tá, vamos fazer um. Pois é, mas... É, não quer pegar. Como é que faz, então? Será que dá pra jogar alguma coisa fora? Não dá pra jogar. Tem que usar. Ah, tá. Tem que ir em mais ações. Vamos jogar essa pedra. Beleza. Beleza. Ah, aumentou. E sim. Tá. Beleza. Ah, tem aquela ilha lá. Tá, vamos voltar lá naquela ilha. Você construiu um outro barco, né? Peraí. Tô me confundindo um pouco, galera, que eu tô jogando no... na manete. Beleza.
Beleza. Deu uma bugadinha, hein? Tá, a gente já viu isso. Tá, então toda vez que a gente morrer, a gente tem que vir buscar aqui. Eu acho que é porque eu morri de início, né? Mas eu acho que depois... Eu acho que tem que... A gente tem que pegar essas três negócios aqui pra poder abrir... Nossa, você não aguenta, ó. Não tem nenhum metro de... Não, uns 2 metros deve ter ali. Abrir ali, ó. Deve ser. Pera aí. Cadê a outra? Uma ali. Ela tava tão longe assim. Será aquela outra, velho? Ah, tem aquela ali, mas eu não vou aquela ali por enquanto não. Vamos direto naquela. Ó, oh, que isso? Quebrou? Ah, então tem isso também. Nossa, velho. Espero que eu morri com esse bichinho. É, realmente morri. Pra dar um ataque só por vez é muito difícil. Tá, então a gente vai ficar nesse loop toda vez que morrer.
Ah, peraí. Ah, galerinha, olha só. Então, toda vez que a gente morre, a gente meio que vai voltando para lugar aleatório, né? É, parece que é um lugar aleatório. Na outra vez a gente tinha voltado lá naquela outra, né? Para essa mesa. É, aí sim quebra. Bom, mas a gente não tá perdendo recursos, né? Quer dizer, menos a carne, né? Que a carne já foi pro saco. É que realmente esse golpinho aqui, ó, cara, você dá uma vez, não dá pra seguir, ó. Achava que era por causa do vigor, mas não é por causa do vigor, galerinha. Realmente é porque é um. Você dá um golpe, aí você tem que ficar com tempo, esperar pra depois fazer o seguinte. É, tem que esperar esse vigor. Não tem jeito. Nós precisa fazer uma machadinha, né? Porque uma machadinha, uma lança. Beleza. Mesmo esquema. Ah, o que que a gente pode gastar aqui? Uma experiência, vou deixar um outro aqui. Aí se no caso eu morrer novamente, eu já tenho um outro aí. Vamos lá. Realmente as ilhas parecem que mudou de posição. Tá, mas eu vou chegar lá naquele portãozinho pra vocês verem. Eu também tô muito curioso pra ver. Vamos omitir isso aqui. Belezinha. Toma cuidado.
Ela é de açúcar, né? Isso, cadê o nosso barco? Eu acho que depois deve ter algo para colocar nesse barquinho para ir mais rápido, né? Provavelmente, né? Uma vela. Mais provável. Agora eu vou ver se eu tomo mais cuidado pra não morrer. Morrer aqui não é muito bom não, viu? Droga, hein? Ah, não posso cavar. Tem que ter a ferramenta. Fragmentos marinhos. Vai entrar? Não. Já vale esse perigoso. Beleza. Toma aqui. É de açúcar. Tem uma coisa brilhando lá na frente, hein? Ok, nós já vimos isso. Cadê? Onde é que tava brilhando? Ali, ó. Ah, mas eu não vou lá agora não, porque com certeza deve ter. A gente deve ter alguma coisa, ou rede, alguma coisa assim. Ah, deixa eu ver. A cesta de erva. Não pode fabricar? Ah, tem um lugar específico. Tá, vamos
Voltar isso aqui. Beleza. Tá, vamos. Palmas, precisa mais palmas. Opa, tem um negócio ali. Uma pedra. Vamos dar uma salvada. Mais um. Olha. Aumento. Vamos pra lá. Tá, vamos fazer uma bolsa. Já surgiu mais, né? Mais coisa, hein? Pera aí. Palmas mais 5. Mais um. De três, né? Eu acho que tem três nesse mapa. Opa. Mais coisa. Não posso talhar. Eu acho que é só. Beleza. Ah, tem uma ali. Nós tivemos outra ali. Onde está a terceira? E mais uma, né? Para onde?
Acho que deve ser ali, hein? Tá ali piscando. Bom, parece que é lá na frente. É lá na frente. Bom, mas já que eu tô aqui, eu quero ver o que é aquilo. E aí? Dá pra pegar? É, não dá pra pegar. Achei que era alguma coisa que dava pra pegar, né? Mas infelizmente. Rima, rima, remador. Vencer, né? Beleza.
Aliás, eu acho que peguei tudo que tinha pra pegar. Ah não, tá faltando um. Palmas ali. Folhas de palma. Deixa nosso barquinho. Tá de lá, né? Pera aí, vacilando. Aí, ah, tá. Deixa eu ver o que mais dá pra fazer aqui. Leva um tempo, né? Tá. O que mais dá pra fazer aqui? Vista. Thank you.
As estrelas tá bonita, hein? Oh, maravilha, meu voo voltou. É, o jogo tá bem interessante, viu? A gente vai na medida do vento, tá, galerinha? Então. Lança ancestral. A lança, né, que é um por vez só? É uma miséria, hein? Tá, deixa eu ver aqui. É, mas só dá um ataque, mesma coisa. Tá, né? Já que é assim.
Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Bom, eu acho que é isso aí, galerinha. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem legal, bem misterioso, interessante também. Espero que vocês tenham gostado, ou não. Dá um like, isso é grátis, isso ajuda a crescer o canal. Esse é o Kotoru Hitokiri, saindo aqui. Falou, até mais. Fui.
Thank you.
Thank you.